بسم الله الرحمن الرحيم. بروفيت محمد صلى الله عليه وسلم ديسي نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس. Existem duas grandes dádivas que muitas pessoas desperdiçam. A primeira é a suha, a saúde. E a segunda é o firaq, o tempo que você tem livre. Sayyidina Abu Bakr, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, quando ele entrava na casa de banho com os seus pés, fazia as suas necessidades e saía da casa de banho, ele pegava a sua barriga e dizia: Ya laha min ni'matin mansiyatin. Quão grande é essa dádiva de Allah que nos concedeu, essa dádiva que as pessoas esquecem. Ghafula an shukriha qasiratun minan nas. Muitas pessoas estão desatentas no seu agradecimento por ter entrado na casa de banho, satisfazerem as suas necessidades. Ninguém te levou para a casa de banho, não foi teu filho, não foi tua esposa, foi com os teus próprios pés. Você entrou na casa de banho, fez as tuas necessidades e saiu. Por esse motivo, o Islã nos ensina, quando você sai na casa de banho, diga: Ghafranak, Alhamdulillah, Alladhi adhhaba anni al-adha wa afu anfani. Um grande dua, um grande favor que Allah te concedeu, de você ter entrado na casa de banho e ter aliviado, e Allah ter facilitado isso acontecer. Existem pessoas a chegar a uma fase em que a pessoa não irá conseguir entrar na casa de banho. Para isso irá precisar de alguém lhe apoiar, seu filho, sua família ou qualquer pessoa. E se essas pessoas não estiverem, e você irá fazer as suas necessidades onde você está, e você vai precisar de alguém vir para te limpar. Por isso que muitos piedosos, algumas narrações constam que Sayyidina Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu arda, e outras narrações autênticas é Sayyidina Mutarrif ibn Abdillah, ele dizia para Allah e dizia para as pessoas: La in afani, la in uafa, fa ashkur. Se Allah me conceder a saúde, o bem-estar para mim, meus bens, minha família, Allah me conceder o bem-estar, me conceder saúde a mim, meus filhos, minha esposa e tudo que eu tenho estar em saúde, e eu agradecer a Allah, khairun wa habba ilay, é melhor para mim do que an ubtala fa asbir, do que Allah me provar com algum teste e eu ter que pacientar. Muitas das vezes, o que eles estão a dizer aqui é: eu não hei de ter, é preferível para mim conseguir dizer Alhamdulillah pela saúde, é preferível para mim dizer Alhamdulillah por aquilo que eu tenho, é preferível para mim olhar para meu filho que foi para a escola, não precisou da minha ajuda, olhar para minha família que está bem, eu dizer Alhamdulillah, do que amanhã Allah me submeter a um teste que o meu filho não irá ser capaz de andar para ir à escola, que a minha esposa irá precisar dos meus cuidados todos os dias para comer, para beber, e eu ter que pacientar nesse momento. Eu não sei se tenho fé para pacientar isso, e para mim é preferível Allah me conceder algo e eu ser grato, mostrar gratidão, porque paciência, eu posso não conseguir ser paciente. É verdade que nós não conseguimos agradecer a Allah. As dádivas de Allah, que Allah nos concede para nós, é segredo de Allah, a nossa vista, a nossa mente, você saber que hoje é segunda-feira, isto é mau, isto é errado, isso é uma dádiva de Allah, você ter uma mente saudável, você saber distinguir o bem, saber distinguir tudo que está à sua volta, saber que isto é pasta, saber que isto é assim. Há pessoas que não sabem que hoje é segunda-feira, vivem na rua, estão doentes, comem tudo que está na rua, tiram roupa. Allah não lhes concedeu o que te concedeu. Hoje você está aqui. Existem pais que Allah submeteu a um teste, que seus filhos que têm 6 anos, ou menos que 6 anos, tem que, naquele corpo frágil, tem que sempre ser picado com insulina.
para essa criança ainda na infância, vai viver com diabetes até. Existem pessoas que não conseguem sentar, assim como vocês sentaram. Existem pessoas que não conseguem andar, assim como vocês andam. E nós muitas das vezes não conseguimos agradecer a Allah por aquilo que Ele nos deu. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ficava todas as noites em pé na oração para agradecer a Allah, para mostrar tudo que Allah lhe deu, gratidão. E nós até jejuava as segundas e quintas-feiras para mostrar gratidão. Jejuava na segunda, jejuava na quinta-feira. Quando ele era perguntado, por que você jejua segunda-feira, por que você jejua quinta-feira? E ele dizia, esses dias as portas do Jannah são abertas e as ações são elevadas para o Samá. E eu gostaria de entregar as minhas ações enquanto estou de jejum. Muitos de nós não jejuamos hoje, é segunda-feira. Não temos esse hábito, o nosso corpo, a nossa saúde, a gente está a gastar. É verdade, o que você vive hoje não é de hoje, é o que você fez ontem. E o que você vai viver amanhã é o que você faz hoje. Por isso que consta no livro de Imam Ahmad ibn Hanbal, no seu Musnad, em que Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu arda, ele disse, Sami'tu Rasulallah, eu escutei o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a dizer, Salillahi al-afiyah. Primeiro disse, Salillahi al-yaqin. Peçam a Allah o yaqin, a firmeza, a certificação, a certeza, a convicção na sua fé. Depois disso, Salillahi al-mu'afa. E peçam a Allah o bem-estar, vossa saúde, vossa segurança. Porque Allah não lhe foi pedido algo melhor depois de a fé do que a segurança, o bem-estar. A tua segurança neste mundo, a tua segurança no Akhira, no Qabr, onde você vai, na sua morte, a tua segurança amanhã, quando você tiver 50 anos, 40 anos, você não sabe o que vai acontecer contigo. Você muitas das vezes no teu dua, você só olha para o pão e a comida de hoje. Você se preocupa muito, Allah me dê riqueza, Allah me dê riqueza. É muito isso, né? Allah me dê pão, Allah me dê isto. Isso está no seu currículo, isso está no seu pensamento na mesquita. Mas você precisa do bem-estar. Tua perna, teus olhos, tua audição. Você não sabe o que Allah vai lhe colocar amanhã, o teste que Allah preparou para ti. Você não sabe. Vai precisar de filhos para andar. Vai precisar de filhos ou de mulher para beber, para comer. E essas pessoas não terão todo o tempo da vida para ti. Vão ter que sair. Muitas das vezes você há de cair sozinho por querer andar. Muitas das vezes você há de cair sozinho porque quer beber água. Muitas das vezes você vai querer ir para a casa de banho, vai escorregar na banheira. E pode causar outros danos. Você não está a ver isso. Você está a sentir hoje que eu estou jovem, mashallah, está tudo bem. E teu dua cai aonde? Você não há de acabar hoje. Muita coisa você há de vir. Por isso que o profeta sallallahu alaihi wasallam, tal como também consta no Musnad de Imam Ahmad ibn Hanbal, ensinou o seu filho, Hassan, seu neto, dizendo, ele próprio ele disse, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam me ensinou um dua que eu tenho que fazer todos os dias no meu kunut. Na hora de kunut, eu fazia esse dua, é como? Allahumma hadina fi man hadaita, wa afini fi man afaita, wa tawallani fi man tawallaita, wa barik li fi ma ataita, wa qini wa qfini sharra ma qadaita, fa innaka taqdi wa la yuqda alayka, innahu la yazillu man walayta, wa la ya'issu man adaita, tabarakta ya Rabbana wa ta'alayta. Oh Allah, orienta-me tal como orientaste aos outros, e conceda-me o bem-estar, a saúde, tal como concedeste aos outros. E conceda a bênção em tudo que você me agraciou. Minha vida, meus bens, minha família, meus olhos, minha boca, meus pés. Tudo é uma dádiva de Allah. Se isso não tiver bênção, você nunca há de aproveitar isso. وَبَارِكْلِ فِي مَا عَطَيْتَ وَقِنِي وَكْفِنِي شَرَّ مَا قَضَيْتَ. Afaste-me de qualquer mal que está no meu destino. Você não sabe o que pode vir a acontecer. Amanhã pode ser que as pessoas venham te olhar para ti numa cadeira, numa cama. Vão precisar de vir te dizer, tenha paciência, tenha paciência. E você não vai ter coragem de olhar para ele e só vai chorar.
porque você nem pode andar, porque você nem pode levantar, porque você nem sabe onde você está. As pessoas que vão te vir te dizer, tenha paciência, tenha calma. Você só todos os dias recebe visita na tua casa, onde você está, para virem te dizer, irmão, paciente. Então, se algo estiver destinado de mal, وَقِنِي شَرَّ مَا قَضَيْتَ فَإِنَّهُ لَا يُقْضَى مَنْ وَلَيْتَ أو فَإِنَّهُ لَا يُقْضِي إِلَّا مَنْ قَضَى. Não existe ninguém que dá o decreto. Não existe ninguém que decreta algo, senão Allah. Aquilo que Allah elevou, ninguém rebaixa. E aquilo que Allah rebaixou, ninguém eleva. Nós, muçulmanos, somos chamados a ter o nosso corpo para Allah. Entregarmos a Allah. Jejuem lá segundas e quintas-feiras. É uma forma de vocês mostrarem gratidão. Não pensem que isto vai vos ajudar amanhã, muito. Não passem a vida só a correr, não há de acabar isso assim. Essa saúde que Allah vos concedeu é importante. Por isso que os sábios diziam, oh Allah, eu quero te agradecer, não quero pacientar. Quero te agradecer, paciência eu não sei se é de conseguir. Os outros diziam, oh Allah, aquilo que for melhor, se for para eu te agradecer, me dá algo para te agradecer. Se for para eu pacientar, me dá o que eu posso pacientar. Nesse momento, o que vai acontecer com meu filho? Você não há de conseguir ver, todos nós temos mihna. Todos nós temos o quê? Chama-se mihna. Todos nós vamos passar por um teste. Alimo passa por um teste. Tal como o profeta foi testado, tal como todos eles, você tem teus bens. Vão ser motivo de você sofrer. Tua família vai ser motivo de você sofrer. Tudo que você tem na vida pode ser motivo de teu sofrimento. Alguns são testados com os seus filhos. Teu filho te dar dor de cabeça, roubar teus bens, te prejudicar todos os dias você andar na esquadra. Outros são mulheres, tuas mulheres, a mulher que você tem, te dar dor de cabeça, teu salate, tudo, teu mal-estar ser tua mulher. Outros, corpo deles, teu corpo, ser problema. Para ti, sempre, tudo que é problema teu, o teu corpo, tua saúde. E ninguém que está aqui sabe. Então pensa, oh Allah, segurança. Oh Allah, me conceda segurança. E conceda segurança aos meus irmãos. Neste dunya e no akhira. Segurança significa o bem-estar. Você se acordar bem, saudável. Tua família saudável. Agradeça. Não tem pão, agradeça, você está bem. Que Allah nos conceda essa segurança. O profeta exortou nós, pediu a nós, para começarmos a pedir muito a Allah o bem-estar, a segurança. E peço aos irmãos saudáveis, têm saúde, jejuem. Façam esse hábito, jejuar segundas e quinta. Não parem, continuem. Nós aqui, estamos aqui sempre também para apoiar. Costumamos a jejuar segundas e quintas. Para a pessoa não se sentir sozinha. Venha. Essa nossa juventude vamos gastar aí. Allah amanhã. Não vamos dizer que vamos jejuar para sempre. Allah é que sabe. Mas isso Allah pode nos conceder alguma coisa. Se nós não conseguimos ficar em pé no salat, né? Todo momento, até amanhecer, até os nossos pés inchar. Então pelo menos conseguimos ficar de manhã até a noite sem comer. Segunda-feira, quinta-feira só. Que Allah nos dê hidayah, tawfiq e compreensão. Assalamu alaikum.